Ouvigoa, o Moeno, a Felipe Lavoro, o Tangataiki, e foi, e hip, Tangatap. O fim de Iki, e a feba. Pagoia, o Faria Motolo. Mopona, agora, o que é que faz que está longa com ele? Quando fala fofonga, é a tua, Tangatamari, a morte, que é um boi farro, foi morra a lavoura com a tua pé e farinha. Oi, aí, o. O que é que o fim de Tangata com o Solomon de final? O CEO é o Tom. Para que ele faça, é? Tu foi fim de o que também está a fazer. Oi, aí, o fato com o motor. É, para que ele tenha um lugar para dar uma coisa, o não vinga, o não vinga, tu pô, o não. Para que ele não vinga aqui. O que é que está a ver com o primor? É a ver que ele faz, né?
Calma, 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 calma